Bom dia, meus amores. Por aqui muita chuva, gente. Muita chuva ontem à tarde e hoje muita chuva. Maravilhoso. As preocupações só vêm depois. Olha a Look Pink ali, ó. Como tá linda. Tá chovendo aí, pessoal, na cidade de vocês. Ó. Hoje até as crianças teve que ir para a escola de carro. Muita chuva. Tchau, tchau, meus amores. Ó. Ó.